mas que abre, não? Uma massa de água enorme. Mas por que é importante? Porque há homens e mulheres que vivem no mar, que trabalham no mar, que fazem o mar ser importante. O mar é importante para os marinheiros e para as suas famílias. Alguns personagens do livro estão inspirados nas pessoas que conhecem? Eu, em casi todos os livros, eu casi. Há alguma personagem que é de verdade, que existe, que é real. E neste livro também há um. Que existe de verdade e que se chama como povo livre e que tem esse ofício que tem que é dinheiro. Podemos tratar de adivinhar quem é. Que personagem está aí no livro? Recordaste? Chama quem é? Chama o rapaz que é. Se me olvida o meu próprio livro, este é um pouco desastroso. Não pode ser. O vagabundo não é. Esse é de verdade, se chama Ucho, como diz aí, tem uma ferreteria no Chico. Esse existe de verdade. E agora leio o livro, agora, se crê que é muito importante, vai por um Chico, considerando-se importante porque sabe no livro. E este é um amigo meu, e quando nós éramos pequenos, desde já a infância, o seu amigo meu, e trabalhou toda a vida na ferreteria, desde pequeno. Uma ferreteria onde entrou a trabalhar de empregado, né? Tanto era pouco mais maior que vós, que entrou ali a trabalhar.